galera, tudo bom com vocês? Sem voz aqui no quarto. Gente, hoje tá chovendo. Eu estou super cansada porque eu voltei de madrugada da festa. O tempo não tá bom. Olha isso, eu peguei chuva. Minha garganta tá doendo muito, cara. E agora eu vou ficar aqui descansando um pouquinho e eu vou mostrando tudo pra vocês. Mas tá chovendo, o tempo não tá bonito hoje. Mas ele é assim, aqui é normal. Tipo, do nada para e abre, sabe? Mas, ai, meu Deus do céu. Ó, já tem música, já tem pessoal no corredor. Quem tá com música? Tipo, eles ligam a música e saem tocando em todos os lugares, gritando. E eu fiz isso hoje, inclusive, quando a gente chegou aqui, porque a gente chegou, era tipo 7 horas da manhã, né? Aí a gente tinha que esperar o café. O café era 7h30. A gente não conseguia esperar porque a gente tava muito cansado. Aí a gente passou gritando. Aí a gente ficava cantando uma musiquinha que a gente canta aqui. Aí todo mundo saiu. Aí o cara veio e fechou a porta. A gente tá aqui do lado aqui no lado de dentro do hotel. Porque não tem nada pra fazer, a festa foi cancelada por causa da chuva. Fala aí, youtuber. Fala aí. É, a gente tá blogueirinha. foda. Tá difícil, gente. Rapaz, nós tá difícil. Tanto chuva piroca. Meu, o pessoal da Aloha não aguenta mais a gente abraçar eles e cantar essa música. Oi, eu já acordei na cabeça. Chuva. Fala aí o que tá acontecendo com o seu quarto. Gente, ele... Ó, esse som que vocês provavelmente não estejam escutando. Mas é do quarto dele, é uma zona lá. Ele faz resenha todo dia. Dá pra saber que é uma zona pra você faz resenha todo dia. Ela tá dormindo lá. Tô, todos os dias. Gente, tá chovendo. Ô, Brandão. Certo. Básica. Isso aí é Tá gostando de hoje? Bom demais. Não posso ver que a gente... Gente, não apareceu no canal dela. Ai, eu tô me sentindo famosa. Bom. Blogueirinha. E você? Eu sou a Júlia Porto. Real. Tá difícil aqui, né? Júlia Porto. É, com G. Qual Porto? Não, pode Júlia Floripa, então. Júlia. Idiota. Ô, já tá todo me zoando, Júlia. para. Júlia Floripa. Júlia, G-I-U-L-A. Porto é o caralho. Porto é o caralho. Porto é o Ó, meu amigo caralho. tá em Porto me mandou. Gostou de ontem? Falou que tá tendo Gostei. e não tá chovendo. É, falou que lá tá sol. Ficou doente? Não, Será? Gostou de hoje? sei. Começou agora. Gostou de Ficou hoje? doente hoje? Ainda não. Não, ainda Tem alguma não. observação? Ainda não. O show de ontem foi chato. Do, como é o nome deles mesmo? PPA. PPA. Fala da organização. Foi muito bom. Foi uma merda. Showzão. Até o da Tati Zak, que ela nem tem música, foi Não, você melhor pode que o almoçar à dele. vontade aí, mas volte só pra janta. Real. Bundar pra cima, bundar no chão, bundar pra cima. A gente chegou aqui, galera. Agora a gente vai entrar. Tá todo mundo olhando, que vergonha. Obrigada. Gente, olha isso. Aqui é muito lindo. Olha esse negócio. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Tchau, obrigada, amores. Tchau, obrigado. Lindo. Agora a gente tá entrando aqui, ó. Gente, aqui é muito lindo, mas se tiver sol ia ficar bem mais bonito. Mas, né? A gente não pode fazer nada. Gritem, mulheres! Tudo bem, aquelas pessoas que estão ali na frente, vocês não vão entender pra onde estão indo. Sim, esse barco pode ir lá pra África do Sul, você não sabe nem pra onde tá indo. Então, por favor, chegue um pouquinho mais perto. É isso aí, energia, arriba e abajo, arriba e abajo. Tá descendo! Dá uma... Depois que eu vi como elas... Acabou batendo meu celular de novo! Agora que eu me perceber.
Na moral, pra quem